aqui no Vila Gourmet, Campos do Jordão. É um excelente local para almoço e também para jantar. Eles possuem uma bela adega de vinhos. Isso a gente vai mostrar mais tarde para vocês. Rotas e Notas está aqui na adega do Vila Gourmet, uma das mais bem montadas aqui de Campos do Jordão, um local que vale a pena conhecer, vale a pena vir, a família Peretti, vale muito a pena, viu? Campos do Jordão, Vila Gourmet. Vinhos muito bem selecionados. Local muito gostoso. Estamos aqui com Rotas e Notas e aqui uma entrada, camarão empanado com gergelim e uns bolinhos, ó. E para acompanhar, desde a entrada, o espino, Cabernet Sauvignon, que vai acompanhar nossa carne daqui a pouquinho também. Não é isso, Álvaro? Almir, aqui eu garanto para você que a coisa vai ser muito legal. Vamos convocar todo mundo que veio Rotas e Notas para aparecer aqui na Vila Gourmet. Porque além da adega fantástica, vinhos fantásticos, a comida aqui é especialíssima. Começando por esse camarão. E pode falar que é nosso amigo, o Fernando Peretti, vai atender vocês de uma maravilha. Com certeza. Rotas e Notas. Campos do Jordão. Campos do Jordão. Cozinha da Montanha. Cozinha da Montanha. You can make me count to blocks. You can change the way I walk. Change the speed of how I talk, but you can't.